Acho que ficamos atolados. Olha. Entrou água até no fundo aqui, menino. No meio da mata, olha. Tá, poxa, menino. Aí. Eita, afunda o pé tudo. Parece que não sai não. O guincho também atolou lá no fundo já. Vamos ter que traçar o guincho em algum toco aqui que é forte, menino. Tá, poxa. Daqui não aguenta não.